O futuro costumava ser tão claro quando eu estava revivendo o passado. Quando eu cheguei no momento no qual fui embora, isso acabou. A partir dali, eu só pude me basear no plano e nas visões. Eu sabia que o Jack viria até mim. Já tinha visto isso. O que eu ainda não sabia era por quê. Ou como terminaria. Aí está ele. Você tinha razão. Minhas visões do futuro nem sempre estavam claras, mas elas não mentem. Falando em mentiras, o Joyce está dizendo que descobriu a máquina do tempo do irmão. Estamos procurando ela há 17 anos e ele a encontrou em menos de um dia. Parece ser improvável. Ainda sabíamos que ela estava em algum lugar e não sabemos o que o irmão dele contou para ele. Se ele realmente localizou a máquina do tempo, por que veio aqui te contar? Sinto que ele quer te enganar. Talvez, mas a máquina ainda está por aí. E temos o interesse de encontrá-la. Caso o Jack saiba, tenho que conversar com ele. O Sr. Joyce poderia ter respondido essa pergunta. O comportamento e conhecimento do William fizeram dele um perigo. Aquele jovem nervoso vai cooperar mais do que um irmão? Você se lembra do Jack como um amigo próximo, mas isso prejudica o seu raciocínio. Não leve para o lado pessoal. Não foi. Então não se esqueça porque estamos aqui hoje. Depois do que aconteceu, precisamos reafirmar ao nosso pessoal que estamos no controle. Você é o homem capaz de conquistá-los. Deixe-me cuidar do Joyce, para você se concentrar no seu discurso. Sei muito bem o que está em jogo aqui, Martin. A doutora Sofia Amaral tinha assumido nosso departamento de pesquisa de Cronum após o acidente do Dr. Kim. Ela era a única que poderia tratar minha doença. O Sr. Joyce está à nossa espera lá embaixo. Melhor a gente ir. O que essas coisas estão fazendo aqui? Devia estar tudo pronto. Está tudo sob controle. Você e a microgestão de novo. Não mexe um músculo. Olha só pra você. Queria ver de perto o estilo de vida de quem é doentio e traidor. E foi um convite tão simpático. Como vai querer lidar com isso, Paul? Eu ainda poderia tentar botar juízo na cabeça do Jack. Ou poderia deixar o Hatch lidar com ele pra nada me distrair da liderança da Monarch. Já fui ao passado. Tentei mudar as coisas. Me responde uma pergunta, Paul. Já cheguei a confiar no Jack acima de qualquer pessoa. Era minha única chance de fazer ele entender a verdade. Como assim? Ninguém conseguiu ver o atirador, porra! Mas sem a minha presença pro discurso, meu império começaria a desmoronar como um castelo de cartas. Eu acredito que as esperanças também venham acompanhadas dos equívocos. E como nós dois já estamos bem cientes, Sr. Joyce, os equívocos costumam vir sempre junto com as catástrofes. E isso me traz a você. Não é mesmo, Sr. Joyce? Mas o meu velho amigo seria uma causa perdida. Morto a 7 palmos, junto com o resto do meu passado. Essa noite teremos uma comemoração em face da escuridão. Hoje celebramos, pois eu prometi a vocês que estaríamos preparados. A Monarch ficaria cada vez mais forte com a minha presença. O plano evoluiria conforme o esperado. Martin, acho que vai precisar me substituir no discurso de hoje à noite. Tudo bem? Eu e o Jack precisamos colocar a conversa em dia. Sim. Já vi onde tudo isso vai dar. Eu vi o fim do tempo. Escapei dele voltando até 1999, onde tudo começou. Eu tentei mudar as coisas, mas ao tentar, acabei fazendo com que elas acontecessem. O tempo está se partindo. A Monarch andou se preparando para isso. Existe um negócio chamado Protocolo Salva-Vidas. E ele pode salvar a gente, pelo menos alguns de nós. Você tem sido a cara da Monarch por todos esses anos, Martin. Mas vamos deixar uma coisa clara. Esse barco ainda é meu. Não está pensando com clareza. Precisa do seu tratamento. E você vai? Eu? Indo a uma festa? Vamos juntos se quiser. O que você quer? Eu quero uma declaração. Há pessoas do nosso grupo que foram longe demais. A situação ficou muito violenta. E a violência foi causada por Jack Joyce. Perdemos o contato com o transponder do Jack Joyce. Só preciso encontrá-lo. Se afasta da van agora! Liam, não é o que parece. Não! Não! Ele se foi! Eu quero que todas as unidades capturem Liam Burke. Ele tá armado e é perigoso. Respire. Tratamentos. Eles estão perdendo o efeito. Eles estão bem. Não. Eu preciso trabalhar em algo diferente. Você devia curtir um pouco hoje à noite. Você está trabalhando demais. Eu estou fazendo testes nas anomalias temporais. Acho que pode acontecer antes do esperado. Eu vi quando acontece. Ao menos considere que talvez tenha interpretado alguma coisa errado. Jack sabe onde está a máquina do William. Eu tenho que falar com ele. O Martin pode cuidar do meu discurso. Martin! Ah. Sofia. Obrigado. Você nem tocou na sua bebida. É que eu acho que eu não sou muito fã de encher a cara. Que é ruim? É, eu também. Como assim? Tem coisas que acontecem no meu dia, eu juro. Tivemos que lidar com uns assuntos internos. Assuntos internos? Ai, você vai me deixar aqui boiando? Bom, sim, é interno. Charlie. Tudo bem. Tá bom. Eu ajudei a capturar um traidor hoje. Traidor? Então aquela confusão toda foi por isso? É. Foi eu. E quem era? Tipo, hã? E quem era? Quem era quem? Quem era? É. Eu não posso... O quê? Eu não tenho a liberdade pra falar sobre isso. Foi você que puxou o assunto. A Monarch e seus dramas. Eu acho que eu vou ter que te deixar de fora dessa vez, né? Desculpa. É sério, foi mal. Bom, eu só achei que você talvez quisesse compartilhar comigo, sabe como é. Bom, eu preciso ir ao banheiro e eu vou te deixar de fora dessa vez. Vai dar um rolê. Vai beber também. Bom. Tudo bem, tá legal. Eu só... Capturamos, senhores. Estamos indo. Obrigado pela arma. Doutora Amaral. Ah, Martin. Eu preciso da sua ajuda. Ele escuta você. O Paul. É mesmo? Eu acho que estamos com problemas e ele não está vendo. Ele se recusa a ver. Nem imagino por quê. Conheço você e sei que nem sempre concordamos, mas sei que se importa com a Monarch. E com o que acontece. E se nós estamos chegando ao estado zero, precisamos fazer alguma coisa. E o que nós podemos fazer? Sabe o que podemos fazer? A verdade, Sofia, é que não importa se o Paul vai me ouvir. O problema é que eu não vou te ouvir. A sua abordagem desse assunto é um tanto quanto contraproducente. Enchendo a cabeça do Paul com seu alarmismo, distraindo-o com cenários apocalípticos. Sinceramente, eu amaldiçoo o dia em que ele te deu qualquer função desta companhia. Porque, como você disse, eu me importo com a Monarch. Agora, se me der licença, tenho que preparar o meu discurso. Por que você se sente tão ameaçado, Martin? Eu pareço mesmo ameaçado. Senhor? Temos controle da apresentação. Faça tudo direito. Ei, você é o Crocker, não é? Ei, Crocker! Crocker! Preciso dar uma cagada. Porra, por favor, Crocker! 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 Porra, Crocker! Ai, meu Deus. Ai. Olha ali. Onde? A mulher com o colar. Eu aposto meu dinheiro nela. É uma boa escolha, mas eu vou ter que apostar no Ryan Gosling, que tá ali conversando com George Clooney. Usando as abotoadoras chiques, falando sobre ações. Sim. Richard, mas onde é que você estava? Eu não achei o meu convite. Ai, meu Deus, você sempre perde as coisas. Eu não estou perdendo nada. Opa, lá vem o drama. É. Uau. Ah, olha lá, vai ela. Não. É isso, eu falei. Não. Droga, por que eu tô perdendo de tanto? Você me deve uma azeitona. Eu acho que eu não consigo mais beber. Eu acho que eu não consigo. Não, regras são regras. Regras são regras. Regras são regras, porra. Você me deve outra azeitona. Tudo bem. Tá bom. Tá bom. Vou mandar ver. Ai, no fundo eu odeio tudo isso. Você consegue, garotão. Eu sei que você consegue. Obrigado pelo apoio. Mandou muito bem. Ai. Obrigada. Eu só não queria estar perdendo de tanto. Você quer dar uma volta? Sim. Tá bom. Ai, vamos. Eu vou levar a minha espada. Ai, vou levar a minha também. Crocker, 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 Crocker. Oi. E aí, cara? Crocker. Crocker. E aí, cara? Ei, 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 ei. Se eu entrar aí, você vai se arrepender pra caralho. Olha só, cara, isso é um mal entendido do caralho. Eu vou sair amanhã. Eu vou falar bem de você. Vou ajudar você a subir na empresa. Só tô te pedindo, para me deixar dar uma cagada. Encosta na parede. Porra, obrigado, cara. Muito obrigado. Vamos lá. Anda logo, vamos. Vamos. Você é o cara. Obrigado. Cala a boca. Pra trás devagar. Tá. Não se importa de termos ido embora, né? Pra falar a verdade, no começo eu não tava muito empolgado pra ir. Então, por que você foi? Eu acho que foi porque alguém torceu o meu braço. Ah, sim. Mas que porra é essa? Parece um dinossauro usando um capacete. É exatamente isso que parece. No que? Ei, onde a gente tá? A gente pode ficar aqui fora? Sim, com certeza. Tá bom. Tudo bem. Então, o que você faria hoje à noite se eu não tivesse ido? Como assim? Se eu não tivesse ido à festa com você? Bom, eu não teria cancelado meus outros planos mais importantes. Ah, eu teria voltado ao trabalho. Você não acha que trabalha um pouco demais? Acho, mas boa resposta. Não, eu quero dizer é que não me parece trabalho, sabe? Eu me sinto conectado. Eu me sinto ligado a tudo. Você trabalha o tempo todo. Na verdade, na maior parte do tempo, você tá lá também. Então, você não acha que trabalha demais? Talvez. Sei lá. Eu não sei. Eu acho que sim. Eu adoro trabalhar. Eu não sei. Pode falar aí mesmo! Seu filho de uma puta! Ei, calma aí! Você só precisava me deixar entrar no laboratório. Você se botou contra a Monarch. O que eu ia fazer? Você não tem ideia do que tá acontecendo, não é? Tenho que entrar naquele laboratório. Tem uma coisa que eu preciso lá. O protocolo salva-vidas. Você trabalha com a Beth Wilder, já te vi antes. Conhece ela? É por causa dela que tô aqui. Você ainda precisa dessa arma? Anda, vai logo. Você é muito gentil. Aqui em cima. Ah, tá. Tudo bem. Tá, pode deixar. Eu abro. Parece que vocês não sabem fazer isso. E eu tenho esse talento especial. Que bom que ele é tão reconhecido. De nada. É isso aqui? O que é aquilo? Forma de vida deformada pelo Cronum. Extremamente hostil. Eu só ouvi falar delas. Forma de vida. É o Dr. King. A segunda máquina. Onde ela está? Eu não sei do que você está falando. Eu fui ao passado. Tentei mudar as coisas. Desfazer os erros. E acabei descobrindo que não é possível mudar o inevitável. O tempo é um ciclo fechado e não importa o que eu faça, eu e você, sempre acabaremos aqui. Não importa o que eu faça, o tempo acaba. Eu acho que você enlouqueceu de vez. Minha mente está intacta, pode ter certeza. Minha memória, por outro lado, está sobrecarregada, como se eu tivesse visto coisas demais e tudo acabasse misturado, exceto por alguns fragmentos de memória, um em especial. Você e eu, com 11 ou 12 anos de idade. Quando encontramos aquele mendigo. Lembra? Quando eu cheguei no passado, foi a primeira coisa que eu tentei mudar. Eu fui pro telhado, tentei convencê-lo a não se jogar. Mas a minha presença o assustou e... ele caiu. Exatamente como antes. Tudo que eu tento mudar acaba desencadeando o mesmo evento. E nós continuamos sendo o corpo dele. Porque é o nosso destino. Eu não estou dando as costas para a raça humana. Nesse momento, eles são um sacrifício necessário. Isso é o que o Will foi. Um sacrifício necessário. O Will se recusou a acreditar na inevitabilidade do que está para acontecer. E ele virou um obstáculo. Me responde uma coisa, Paul. Em tudo que você já viu, eu paro antes de você morrer? Quando estiver pronto para cooperar, eu estarei aqui. Quem era ele? Ele foi o meu mentor, lá na faculdade e depois aqui na Monarch. Eu tava em um mau caminho e ele meio que me ajudou. Consegui, mais ou menos, quer dizer, é um arquivo fantasma. É um resto de exclusão em massa. Alguém esteve aqui. Eu tenho Um regulador de campo de Cronum. Peraí. Caralho, isso é o relatório da doutora Amaral. O que é isso? São os lapsos, eles estão ficando mais frequentes. O que é um lapso? Quanto mais frequentes os lapsos, maior a possibilidade de uma ruptura. Tá, e o que é uma ruptura? Do tempo. Estado zero, ele para e ele não recomeça mais. E o protocolo salva-vidas pode nos salvar? Eu não faço ideia, mas o regulador de tempo do Cronum é o cerne da tecnologia temporal da Monarch. Tudo é baseado nele. E ele tem alguma coisa a ver com o salva-vidas. Temos que ir. Espera. Não, agora. Por aqui. Charlie. Não faz isso. Você vai acabar que nem ela. Fiona. O laboratório é a prova de lapsos. Fica a prova aqui. A prova de... Aonde você vai? Eu vi coletes de cronos lá atrás. Precisamos deles. Puta merda. Puta que pariu! Coloca um desses. Charlie! Puto do caralho. Puto. Mas que caralho! Vamos! Não, por aqui!